E aí, managers, bora lá para mais um vídeo do canal e dessa vez estaremos aqui com um vídeo de Cartola FC, especificamente mais falando sobre as pontuações, as alterações que ocorrerão no Cartola FC desse ano. Então já conto com o like de vocês, deixa um like no vídeo, que vai ajudar demais. Se não for inscrito, se inscreve aí, rumo aos 100 mil inscritos e claro, me sigam lá no Instagram. O Instagram do nosso canal é CartolaMaster.2018, Cartola Master tudo junto. Como foi anunciado ontem no Esporte Espetacular, o Cartola FC 2018 terá algumas mudanças. As principais delas são a nova função aí do capitão, que terá os pontos dobrados. E teve algumas mudanças aí nas pontuações, está aparecendo aí no gráfico da sua tela todas as mudanças das pontuações do ano passado para esse. As principais delas são a finalização defendida aí, que no ano passado, antes, o jogador chutava, o goleiro defendia, o jogador que chutou ganhava um ponto, agora aumentou para 1.20, aí teve o acréscimo de 0.20 para o jogador que finaliza e o goleiro defende. Também teve aí a finalização para fora, mesmo o jogador finalizando, se o goleiro não defender, antes ele ganhava 0.70, agora vai ganhar 0.80, o acréscimo aí de 0.10. Como já percebemos aqui, as duas primeiras mudanças foram aí na alteração da pontuação dos finalizadores. Então, jogadores que finalizam bastante vão ser mais beneficiados esse ano. Teve uma alteração também aqui no gol contra. Se antes um jogador que fazia o gol contra, ele recebia menos 6 pelo gol contra, agora vai receber menos 5. Uma alteração bacana, eu gostei dessa alteração, porque menos 6 era muito para um jogador que fazia um gol contra. Então eu concordo plenamente com essa decisão do Cartola. Eu não concordo aqui com essa alteração da roubada de bola, porque vai ser muito prejudicial aos volantes. Os volantes dependem mais de roubada de bola para pontuar, e agora com essa queda aí na pontuação das roubadas de bola, creio que as pontuações dos volantes não vão ser tão boas assim como do ano passado. E também vai ser mais um motivo para eu não escalar volantes. Se antes eu já não gostava de escalar volantes, agora que eu não vou escalar mais depois dessa mudança. No pênalti perdido aí, antes era menos 3.50, agora vai ser menos 4. Também gostei, um pênalti perdido tem que tirar mais pontos mesmo. É o mesmo caso do gol contra. O gol contra era menos 6, diminuiu para menos 5, concordo. Agora o pênalti perdido vai virar menos 4, eu gostei dessa alteração também. E a finalização na trave, que antes era 3.50, agora vai ser 3 pontos. Mas eu quero saber a opinião de vocês, deixem aí nos comentários se vocês gostaram dessas alterações, o que deve mais mudar aí nesse Fantasy Game. Pra mim já deu, pra mim não tem que ter mais mudança. Se mudar demais, se inventar coisa demais, vai ser prejudicial pro jogo. E acredito que vai tirar a credibilidade. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Me sigam no Instagram, não esquece. Um forte abraço, até amanhã e fui!